Olha o cogumelo. Junto, bicho. Cadê? Ah, quem tá passando ali em alta velocidade. Eu não consigo apanhar. É brincadeira. Parece que é um coelho melônico. Deixa eu olhar direito pra ele. Será que é até que eu não vejo um coelho em preto desse, cara? Olha lá, coelho melônico aí pra galera. Mais um raro aí. Show de bola. Parabéns, por isso que tava demorando pra aparecer, cara, mano. E o Cauda Branca chamou, não tinha coelho, eu vim aqui, galera, olha aí. Ô, Bruno Botardo, bem-vindo! Salve! Deixa eu mostrar, eu tô com o celular desligado. Olha lá, cara, já mostro ele, lógico que ele parou ali atrás. Né? Mas é um melânico, é nítido, porque a coloração dele é bem escura. Ele passou correndo, eu não quis comentar por conta da sombra, né, do mapa. Mas agora dá de ver, ó, justamente ali, ó. Ó a cor dele lá, ó. Ó, é um coelho preto. Um orelhudozinho, um melânico pra galera. Eu tava até comentando esses dias aí pros meninos que há tempos que eu não vi esse coelho, porém eu também não havia caçado tanto assim deles, né? Nos últimos tempos aí. Eu tô focando nas espécies dos mapas. E não tenho caçado aí nos mapas de coelho, mas tá bem, bem difícil de achar esse coelho. Deixa eu vou ajudar o nosso amigo ali, o urso, depois, né? Então tá, já recebemos um prêmio já aqui. Deixa ele receber o dele também, vamos ajudar ele. É, vamos ajudar o companheiro na missão dele ali. Eu tive a chance de atirar no urso. Tive a chance de atirar no coelho aqui também, mas eu quis mostrar o coelho pra vocês. Nós vamos achar esse coelho de novo, relaxa. Olha o coelho em alta velocidade lá, mas agora é branco. Ué, não entendi porque esses coelhos estão fugindo tanto. Orelhudo, fica quieto aí. Não tem um miau por perto? Nem faço ideia, esses coelhinhos fogem, né? Mas não tanto assim. Cadê o orelhudo? Pra cá ele não, ele tem que estar na encosta aqui nessa descida. Vamos encontrar, vamos aqui, mais um melânico. E há dias que eles não viam um coelhinho preto desses. E é bonito o bicho, cara. Ele tá aqui assim, ó, a mancha ali da... Cadê ele? Ele não tá ali, não. Ah, tá de brincadeira, Doc. Cadê esse coelho? Ah, o que diacho que tá piscando ali, né? O porco chamou, mas eu não larguei o rastro do coelho lá. Eu vou lá confirmar se eu larguei o rastro do coelho ali. Foi muito sacanagem. Eu tô com o rastro Cauda Branca ainda, moço. Eu largando o rastro do coelho. Esse aqui é o rastro do coelho. Mas onde cacete que eu larguei o rastro do coelho? Eu não tinha pego ainda. Não, na verdade tá vindo seguir o Cauda Branca, né? Acho que foi isso que aconteceu. Aqui, ó, o coelho passou pra cá. Fugiu, passou ali. Vamos atrás do coelho melânico.
Eu não tô entendendo é porque que esses coelhos estão fugindo tanto. Será por causa do evento ou xará? Pois é, estranho, né, Elite? Eles fogem normalmente, mas eles fogem, fogem depois daí, fica quietinho, ó. Já cacei muito esses coelhos de árvore. Cadê o bicho? Ele desceu. Se ele desceu e eu não encontrei rastro, ele só pode estar na beira da água. Calma aí. Nada. Ué, como que o coelho desaparece desse jeito aqui? Bota esse pinhão aí pra correr se ele estiver aqui já. Onde que ele tá aqui? É preto o bicho no pé da árvore, como você vai ver, olha lá. Ó. Agora mostra ele pra vocês direito. Opa! Ali desceu. Como é que você vai ver o bicho na sombra? Olha lá ele passando lá. Se ele parar. Olha lá, parou. Ó. Tá vendo lá o bicho lá? Ó, é ele ali, ó. Agora ele não corre mais não, galera. Embarcou, bicho. Vamos lá. Você viu? Tive que atirar bem no limite da coluna dele. Também mira 12x, isso aqui é o quê? Companheiro Elcio Ramos na área, bem-vindo, Elcio. Altaí, bem-vindo. Elite trazendo mais um raro aí, né? Um melânico. E o belo de um melânico aqui, evento de Páscoa aí. Caçada da missão aqui dos ovos. Já encontramos alguns ovos, já completamos a missão. E aí o Doc manda esse presentinho aqui muito do ligeiro. Dá de vocês verem que esse bicho aqui é esperto, ó. Um coelho bem pretinho, olha só. Acho que a gente não tinha pego ainda esses na caçada junto, né, Xará? Não, nem perto, não tinha passado ele. Olha só, rapaz. Próximo eu consigo falar pra vocês, mas esse vai pra minha coleção, beleza? E o companheiro sem mira já pegou esses coelhos pretos aqui, companheiro sem mira ou não? Não. É. Animais raros assim, Ah. pelagem rara só apanhados. Nada de coelhos, então, ainda nos raros. Não. Aqui sem mira. Eu realmente quero enfatizar o coelho. Separá-lo ali, ó. Preparar a foto, né? Ficou bem bacana aqui o. Oh, dessa vez você caprichou a foto aí, mano. Aí, ó, separei o cão, a arma e o cara. Taxidermizar, lógico, né? É um coelhinho preto, galera. Ó, presente da caçada aí. Então tá aí, boa sorte para vocês nas suas caçadas de raros. Vamos que vamos. Fala galera! Vocês que curtem o canal do Elige Brasil, que traz sempre conteúdos do The Hunter, Classic, Call of Duty, Primal, sejam todos muito bem-vindos! Não esqueçam de dar o seu like, deixar o seu comentário e sugestões para o canal sobre caçadas e clicar no sininho para receber atualizações e ficar ligado nas novas lives. Quem não se inscreveu ainda no canal, o que está esperando? Vamos curtir esse mundo de aventuras, fazer amizades e o mais importante, ser feliz! Como diz o Elite, tô fazendo nada! Vamos derrubar uns bichos, galera!